Salve, salve, rapaziada, Johnny MC, pega a visão. Samson aqui, no canal Conteúdo Interno Bruto. Arquetipo hashtag 2. Espera a moto passar. Foi. Efi e da visão SK. Lama fértil, produção quecas. Vamos ver como é que ficou o bagulho. Fé. Sabe, não estamos satisfeitos. Os dias de glória virão. PCR, hoje ninguém. Pra onde cê vai, de onde cê vem? Qual é a meta e pra onde cê vai, de onde cê vem? Mantenho o respeito e cê quer ver eu chegado bem. Muitas correntes no pescoço, realeza com tudo de ouro pra você ficar bem. A coroa também. Fetendo com cifrão e eu ponho no bolso. Tô bebendo roxo, vivência, estúdio. Humano do mundo, cultura de quebra. Aquele flow sujo, fed igual esgoto. Lucrando igual Silvio. Tô voando, dobro de correria esse ano. O mundo gira, eu tô focando o plano. É fazer grana, não morrer tentando. Ando pela quebra, sabe, domingo de rap. Fé, muita fé pros moleque. Passo avançado nisso. Busco pódio pra ser chefe. Ei, eternizado nos clap. Ei, pode vir no mesmo CEP. Ei, vai voltar sem o seu cap. Ei, grana chama quem merece. Atrás de grana, me traz mais grama. Minha banca com lama no pétio. Fama não me engana. Diamantes do funk, meu bonde é linha de frente. Nem entende que a lama é fértil. Sim, eu tô a fim de ouro. E meu estilo é raro pra pagar. Tim-tim, tim-tim, estouro. Pela véia, minhas ideias propagar. Nossa luz não se apaga. E se pagar de lock, o toque pode pôr pra te apagar. Não é só pro Rafa Braga, mas pra todos os irmãos a liberdade vai cantar. Uma revelação, sua revolução, né? Evolução, quero elevação enquanto eles vão são. Eu tô voltando muito louco. Clima é de tensão, nossa pretensão é a prevenção. Da família sai salve, calma, tanta alma quanto corpo. Quanto corpo. Atrás de grana, me traz mais grama. Minha banca com lama no pétio. Fama não me engana. Diamantes do funk, meu bonde é linha de frente. Nem entende que a lama é fértil. Tua visão é SK, F, estúdio Molotov. É isso, rapaziada. Eu achei a música mais ou menos, tá ligado? Eu achei que o Efi mandou bem. O da visão, o começo dele eu não gostei muito, tá ligado? Depois ficou mais ou menos, se ligou, melhorou um pouco. É. O beat eu gostei, tá ligado? O clipe eu achei simples, mas achei maneirinho. E é isso, máximo respeito. Vejam o som, vejam o que vocês acham de Johnny MC.